as peças, a gente tem o cuidado que ela siga esse um padrão Brennan, que chamamos de padrão Brennan, é uma peça com característica mais rústica. O seu Brennan gostava muito do rústico. E passou isso para os utilitários, quando começamos com a linha de utilitários. São peças feitas por artesãos, seguindo um estilo que foi ele quem criou, foi ele quem ensinou. Os desenhos dos utilitários praticamente saiu das obras de Francisco Brennan, que eu fui vendo os traços dele, e assim a gente deu continuidade a esse trabalho até o momento, a gente continua fazendo aquilo que ele criou. É o desenho mais comum que a gente usa nas peças é o caju. Apesar que, de ser uma fruta, representa praticamente o Nordeste. Por isso, você vê, é raro você ver uma peça que não tem um caju. Primeiramente, o oleiro faz as peças nas mãos. Em seguida, tem um chacote. Do chacote, esmalta no branco. A esmaltação é muito importante, porque a esmaltação é onde pega a vitrificação todinha da peça, né? Porque é o processo de que vem o chacote, aí você esmalta, mergulha no esmalte, do esmalte retorna para o forno. Em seguida, vem para a decoração, o seu Santana faz os desenhos aleatórios. É o desenho, mas não é copiado. A gente tem aquela criação na nossa mente, que a gente viu como o mestre fazia, e foi aprendendo. E se você pegar uma peça para analisar, você vai ver que são parecidas, mas não são iguais. Porque o traço ele é feito manual. Quando eu estou fazendo esse trabalho de riscar as peças, eu já penso eu pintando. Porque se eu penso eu pintando, eu vou facilitar na hora que o menino for fazer o preenchimento, aonde eu coloco o desenho, a maneira que eu estou colocando, fica mais fácil para ele preencher. O contorno ele é muito importante porque ele desenvolve uma arte da peça. Aquele contorno ali justamente é para preencher os desenhos, para que a tinta ela penetre e não escorra. Porque se escorrer, geralmente a peça não presta, vai ficar muito feia, borrada. No caso de uma peça pequena, a gente tem que ter um contorno bem fininho. Uma peça grande já tem que ter um contorno mais largo e mais alto. Também nem tanto para não ficar com alto relevo. E também tem a questão da camada. Quando a gente dá a primeira camada e ela fica rasinha demais, baixa no caso, quando for para o forno, que queimar, ele vai sumir, vai apagar. Essa camada já é aplicada em mente. Como? Você tem mais ou menos o que a gente vai aprendendo no dia a dia, e aquela camada ali você tem noção na sua mente que tá, vai sair boa, porque se você der uma camada baixa demais, quando sai do forno, sai apagada. Se você der uma camada alta, justamente ele sai como se fosse metalizado. Aí fica metalizado, a peça fica feia. Aí depois do contorno, aí vem a pintura. Pintura, eu acho que é um dos acabamentos finais. Ali onde a pintura, onde vai dar a vida à peça. Eu costumo dizer que é a beleza que é da peça. Ela é simples, mas quando você bota aquele colorido nela, você já vê outro aspecto, já vê se formando um corpo, a boniteza. As cores que eu acho assim, que é mais bonita, é a cores azul que a turma fica encantado, né? É uma cor que eu acho mais bonita e, no padrão do seu Brennan, eu uso mais ela. O padrão do Brennan sempre gostou de uma cor mais não muito forte. A queima tem que ser uma passagem entre branco, preto e a pintura. Ou seja, quando a peça começa a queimar, que os esmaltes começam a penetrar dentro do branco, essa, ele dizia que é uma peça perfeita. Para se tornar uma cerâmica realmente estilo Brennan, ela tem que ser refratária. E refratária significa queimada em alta temperatura e tirado esse brilho para que ela venha para uma rusticidade. Hoje, eu acho que o grande empenho de todos é manter esse legado e as pessoas conheçam exatamente a arte como ela é, quem é envolvido. Então, todas as faces da arte hoje estão sendo mostrada, não só a face só do artista, mas a arte como ela é, para que ela chegue para o mundo com esse acesso, com essa liberdade, com essa mistura, não é?